cedo, fui direto pro escritório. Ah, e por que não me telefonou? Poderíamos ter almoçado juntos. Ah, desculpe, é que a reunião com o JR papai foi tremendo. Tive que almoçar com o Jim Lester e estava exausto, então vim pra casa. Sabe que esteve viajando uma semana e só se preocupou em me telefonar duas vezes pela mesa e agora isto. Muito obrigada, Bob. Pode entrar. Oi, Alex. Ei, o que há? Você foi despedida ou perdeu seu cãozinho de estimação, Pamela? Alguma coisa estou perdendo. Bem, por que nós não saímos amanhã e conversamos sobre o caso? Pode fazer de conta que sou o homem do Exército da Salvação. É uma excelente ideia.